tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal, né? Vamos embora para os nossos vídeos e temas. Sexta-feira, né? Sextou aí para mim, sextou aqui para mim, sextou aí para vocês também. E vamos embora seguir alegre aí. Tá um calor no Rio de Janeiro, gente, só Deus na causa. Vamos lá. Bom, o tema que a gente vai fazer é saber se... É o tema da... Como é que é o nome dela, gente? Acho que é a Rose, é isso? Não, Lourdes. Lourdes Natália me pergunta se Jan e a mãe, Edmet, vão conseguir esconder, né, do público, que estão tentando uma nova tentativa, né? Então, essa é a primeira pergunta que a gente vai ver agora. Então, vamos ver, né? Jan e a mãe, Edmet e Osdemir, vão conseguir esconder do grande público, né, da mídia, seja na Turquia, seja na Itália, né? Eles vão conseguir esconder essa reaproximação? Como é que fica isso daqui pra frente, Tarô? Vamos ver o que o Tarô responde. Vamos ver o que a Lourdes, ela pediu pra ver. Lourdes e Natália, né? E eu também gostaria de saber. Vamos ver qual é a tendência, né? Qual é a tendência? Vamos lá. Rei de paus. Já me saiu de azul aqui. Rei de paus. Nove de espadas. Ui. O Jean tá bem preocupado, né? Me saiu o Jean preocupado. Nove de espadas, com medo. Sete de copos. Vamos ver se eles vão conseguir, né? Cavaleiro de espadas. Uau, seis de paus. Ó, gente, vamos lá. Deixa eu só tirar a última cartinha. E a imperatriz. Rei de paus, imperatriz, cavaleiro de paus, outro de paus. Então, as pontas, o mago, o novo início, tá? Comunicações também. Olha só, eles vão conseguir manter. O Jean tá bem preocupado com isso, tá? Veja ele muito preocupado, tá? Com ela. Pretendendo, né? Colocar ela num lugar especial na vida dele. Cavaleiro de paus, oito de paus. Tomando atitudes para fazer mudanças, tá? Outro de paus, mudanças. Cavaleiro de paus, mudanças nas atitudes dele. Então, sim, gente, ele tá tentando, tá? O que que ele quer? Ele quer isso aqui, ó. Um três de copas, um final feliz, tá? O que que ele tem medo? Nove de espadas. Ele tem medo do público saber, das pessoas saberem, tá? E... ele tem medo também, ele se preocupa com a questão do distanciamento deles dois, tá? E o sete de copas é a imaginação do público, né? Então, assim, ele tem alguns temores, tá? Mas ele vai lutar, ele vai tomar atitudes pra isso. Seis de paus aqui embaixo falando que... nove de espadas, né? É o medo dele das coisas não darem certo. Então, por isso ele tá se preocupando em manter em segredo, tá? Porque ele quer um três de copas, ele quer um final feliz, um seis de paus, ele quer poder falar de Demetrius publicamente, sim, tá, gente, ó, mas tornando ela imperatriz, tá? Então, assim, eu acredito que ele deseja deixar as coisas amadurecerem, tá? Me saiu mais o Jean aqui do que a Demetrius. A gente pode até ver de uma outra forma também, porque... assim, eu pego o tarô e as coisas vão saindo aqui e eu vou vendo o rumo que eu vou tomar com as cartas, né? Aqui o Jean já me saiu respondendo, então me saiu muito o lado do Jean, tá? Eu posso dividir o vídeo perguntando agora o lado de Demetrius. Mas pelo Jean Yaman, essa história fica em segredo, ele vai lutar, vai tomar atitudes para que as coisas tenham se concluído de forma positiva. Ele pretende fazer uma mudança desses seis de espadas, né? Procurando águas mais tranquilas, né? E também essa questão do afastamento deles também é uma coisa que preocupa bastante. Então, assim, pelo Jan Yaman, sim. E já saiu aqui dizendo por que que ele quer. Porque ele não quer estragar essa situação, tá?
Ele quer tomar atitudes certas, ele quer amadurecer a imperatriz, tá? A relação, tá bom? Vamos ver Demete e Osdemir, já que saiu aqui a opinião do Jean, agora a gente, né? Vamos ver também a opinião de Demete e Osdemir. Então vamos lá, e pela Demete e Osdemir, né? Ela consegue esconder essa relação do grande público, seja na Itália, na Turquia, onde quer que for? Vamos ver Demete e Osdemir. Se ela consegue, vou fazer o mesmo método de tiragem para ela. Olha, o mundo, a carruagem. Ai, que bonitinho, romance. 8 de copas, o rei de copas. Rei de copas. Olha, gente, aqui já me falou já a resposta, tá? Demete veementemente não quer. De jeito nenhum. Cavaleiro de ouros. E sai o Jean aqui no final de novo. Vamos lá, gente. Ih, gente, o mago também no cospe. Que coisa impressionante. Eles pensam, não pensam muito diferente um do outro, não, tá? O que sai aqui? Ela quer ter um relacionamento mais pé no chão, racional. A gente já havia visto isso, né? Dela querer isso. Ela quer que o relacionamento cresça vá pra frente, tá? Ó, o mundo, 8 de copas, rei de espadas. Ela não pensa. Ela acha mais inteligente deixar, né, o mundo publicar isso. Não agora. Por quê? Rei de copas, rainha de copas. Ela quer aprofundar esse relacionamento, tá? Aqui sai o quê? O cavaleiro de ouros e o rei de paus. Por quê? Porque ela quer ver, né, o empenho, o foco do seu Gemma. Por que que ela não quer? Ela não quer passar vergonha de novo, tá, gente? Tipo, publicar aí que estão bem e depois, eles chutarem as latas, tá? Então, me parece aqui que a ideia inicial é o seguinte: nós vamos esconder, vamos tentar esconder por conta esperar as coisas amadurecerem. O lado da Demet é, ela vai depender muito do foco do Gemma, tá? Em algumas coisas que ela pretende aí pro relacionamento dela com ele, tá? Então, assim, eles conseguem esconder? Sim, gente, porque todos dois, porque eles não vão confirmar. Então, essas pessoas podem até desconfiar, as pessoas podem até achar que eu não vejo aqui ninguém pegando um flagra dos dois, tá? Pelo menos não me apareceu nem nas tiragens dele, nem nas vezes dela. Me aparece a desconfiança. A desconfiar é uma coisa, a gente sempre desconfia, mas ter a certeza é outra. Então, assim, ninguém terá certeza, tá? Então, eles vão manter isso até onde o tarô pode ir desse momento agora. Eles não vão assumir nada e eles conseguem sim esconder do público, né, essa situação, tá bom? Então, tá aí. Eu espero ter respondido a Lourdes, né, e as outras pessoas que possam perguntar sobre isso, tá? A Lourdes também pergunta lá sobre a Turquia. Será que o pessoal da Turquia desconfia de alguma coisa, né? Já tá sabendo de alguma coisa? Eu acredito que não, Lourdes, porque a tiragem, as duas aberturas falam deles tentando resolver essa questão com eles primeiro. Ou seja, é imaturo, não é o momento, isso vai ficar entre nós dois. Só mesmo quando as coisas estiverem mais sólidas. Então, é uma estratégia deles. Eu concordo, né? É uma estratégia deles. Então, eu acredito que as pessoas, tanto fora da Turquia como na Turquia, podem até vir a desconfiar de algo, né? A sair notinhas na internet e tal. Mas ter certeza, eu acho muito difícil, tá bom? Bem difícil. Tá bom? Então, tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Espero ter explicado para vocês, trazido uma clareza sobre o assunto, tá? Esse é o pensamento dos dois, é muito semelhante, tá? Então, vamos aguardar aí as cenas dos próximos capítulos, tá bom? É isso, gente. Fique com Deus. Um beijo. Tchau, tchau.